Olá, povo de Concórdia. É mais um unboxing aqui agora deste jogo, que é um classicaço. Muita gente gosta, e mais um jogo que eu trouxe de fora. Esqueci de tirar o preço para gravação, mas vai assim mesmo. Essa versão aqui foi da minha viagem, então ela vem curiosamente com alemão e inglês na mesma caixinha, porque eu trouxe lá da Alemanha, então é a edição alemã da parada. Nessa caixa obscena, que é aquele tipo de caixa que complica a estante de todo cara que gosta de board game, porque é uma caixa que não funciona para você alinhar ela com os outros jogos igual a gente costuma fazer na estante, mas tudo bem, vai rolar Concórdia mesmo assim. Caixona monstruosa, essa arte aqui meio pans, sei lá como dizer, o que dizer dessa arte. Board game novo é sempre legal de abrir, né, gente? Aqui explicando do setup, de como é que você monta a área do jogo e faz o setup inicial. Legal isso aqui, né? Porque você já facilita na hora de montar a parada toda, você já pode usar com esse layer aid. Se você quiser, você pode fazer isso em alemão também, que não é o meu caso. Não falo nada de alemão, né? Mas tá aí. Aqui o manual. Esse aqui é o manual em alemão. Aqui, de novo, né? Falando dos componentes em alemão da parada toda, tem aqui o que a gente precisa. Na versão em inglês do manual com a parada toda, falando um pouco da história do negócio todo, né? Pra gente ter um posicionamento histórico do que é Concórdia, as regras do jogo em inglês, olha aí, e os punch boards aqui pra gente ter os recursos, né? As áreas dos jogadores, né? Aqui também, aqui, verde, azul, vermelho e o preto. Gente verso aqui falando como é que começa cada um, tá? Os valores, legal. Depois eu vou destacar tudo. Aqui as moedas essas que parece que os nossos amiguinhos da Moedas & Co. vão fazer essas moedas aqui, e isso muito me interessa, porque esse jogo aqui você mexe com dinheiro bastante, talvez seja legal você ter as moedas, né, de moeda de verdade mesmo, nossas moedas de papelão. Um boardzinho singelo aqui, ó, grande também, acho que eu vou ter que colocar depois, porque aqui vai ficar só uma parte dele na imagem, mas o board tem dois lados, um lado para acho que de 3 a 5 e o outro lado da rapaziada toda. Então, boardzinho legal. Então tá aqui, um lado do board e o outro, depois eu coloco na imagem, porque isso aqui vai ficar confuso, o board é muito grande para aparecer aqui. Mas depois eu abro os dois lados com uma foto ou alguma coisa assim. Os recursos, é recurso a valer, então ele tem aqui desde os recursos de jogador, então tem as casinhas e tal, até os recursos do jogo. Então, tem aqui os trabalhadores, os barquinhos, madeira, ferro ou ferramenta, e por aí vai. Mais barquinho vermelho. Tecido é o azul, que eu preciso achar um. E alimento é esse amarelinho aqui. Eu vi por aí que tem uns recursos em 3D também, desse jogo aqui, para deixar ele mais bonitão. Mas eu vou separar bonitinho para o jogador e tal, para facilitar o setup inicial. E aqui ele tem esses dois baralhos, porque como eu disse, ele vem um em alemão, que vai ficar aqui, e esse em inglês, que é o que vai ser utilizado no jogo, valendo mesmo, que são as cartas do jogo.
Se você não conhece Concordia, deveria, jogaço. E ele é um jogo onde você vai ter as cartas do deck inicial e depois as cartas que você vai comprando e melhorando o seu deck enquanto vai espalhando os seus trabalhadores, construindo casas no mapa aí todo. Aqui são as cartas, todas estão, tá tudo em inglês, como eu disse. E tem aqui a explicação do que cada carta faz, tanto as cartas iniciais quanto as cartas que você vai comprar depois ao longo do jogo. É isso aí, tô curioso para colocar ele na mesa para rodar. É isso aí, amiguinhos. Concordia tá aberto com vocês. Falou, valeu.